A partir de 2016, as embalagens de cigarro também vão trazer advertências contra o hábito de fumar na parte da frente. A determinação da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, aprovada nesta quinta-feira, estabelece que os avisos ocupem 30% das embalagens, mantendo as fotos já existentes na parte de trás. Ainda segundo a Anvisa, fica proibido tampar de alguma forma a advertência.